para o infinito, nós nos reunimos aqui na casa da mãe. Queremos, de coração para coração, colocar as nossas intenções e rezar, saudando a Virgem Maria. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, nós vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Eu vou dizer salve João Batista e vocês, homem de Deus. Salve João Batista. Homem de Deus. Queridos irmãos e irmãs, nós queremos hoje celebrar São João Batista, o seu nascimento. Queremos aprender dele a enxergar à nossa frente o Redentor, que abre caminhos, que nos conduz à salvação. Acolhemos com muito carinho você, presente aqui no santuário, na casa de Nossa Senhora, reunidos aqui em torno do altar para celebrar a fé. Acolhemos também todos aqueles que rezam conosco através da TV Aparecida, as redes sociais do Santuário Nacional, canal de Nossa Senhora. Que bom estarmos aqui reunidos e juntos podermos experimentar essa presença de Deus entre nós, celebrando a nossa fé. Vamos nos acolher com a salva de palmas? Sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Convido você, meu querido irmão, querida irmã, a nos colocarmos em pé para, com um canto de entrada, iniciarmos a nossa celebração. Lá na Judeia, um homem chamado João clamava no deserto que era urgente a conversão. Clamava no deserto que era urgente a conversão. Viva João Batista, viva o precursor, porque João Batista anunciou o Salvador. Porque João Batista anunciou o Salvador. Rezemos juntos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre conosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Estamos celebrando a vida de São João Batista, um santo profeta que anunciou com a sua vida a chegada do Salvador. E a presença de João Batista é marcada pela sua humildade. Vamos então, no início desta celebração, confiar no amor misericordioso do Senhor que nos acolhe e nos perdoa. Apresentemos o nosso coração arrependido e confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso
e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Com fé e confiança, com a mão no seu coração, vamos receber o perdão que vem de Deus. Deus Todo-Poderoso, rico no amor e na misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Com alegria, vamos louvar o nosso Deus cantando o nosso hino de louvor. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louva o Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós vos louvamos, adoramos, bendizemos. Damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, voz de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estás junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Glória. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, um Espírito Divino, de Deus Pai no esplendor. Que no altar do Senhor, pelas mãos de Nossa Senhora Aparecida, nós colocamos todas as intenções que já estão colocadas aqui diante do altar. Acolhemos aquelas intenções que você, querido devoto de Nossa Senhora Aparecida, traz em seu coração. Neste dia em que estamos celebrando São João Batista, queremos colocar todas as comunidades que levam o nome de São João Batista como seu padroeiro. Rezamos também pelo aniversário de casamento de Luiz Martins e Maria Inês Cardoso de Moura. Nos alegramos com o dom da vida de todos aqueles que têm hoje o seu aniversário: Ivone Silva, Jacira Queiroz de Freitas, irmão Fabrício Gabriel Lima Oliveira. Com esses nossos irmãos, colocamos com muito carinho todos os aniversariantes de hoje. Lembramos também das Santas Missões Redentoristas que acontecem na cidade de Alto Rio Doce, Minas Gerais, Arquidiocese de Mariana, na paróquia de São José. Ó Deus, que suscitaste São João Batista a fim de preparar para o Senhor um povo perfeito,
concedei à vossa Igreja as alegrias espirituais e dirigi nossos passos no caminho da salvação e da paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. Nações marinhas, ouvi-me. Povos distantes, prestai atenção. O Senhor chamou-me antes de eu nascer, desde o ventre de minha mãe. Ele tinha na mente o meu nome. Fez de minha palavra uma espada afiada. Protegeu-me à sombra de sua mão e fez de mim uma flecha aguçada, escondida em sua aljava. E disse-me, tu és o meu servo, Israel, em quem serei glorificado. E eu disse, trabalhei em vão, gastei minhas forças sem fruto inutilmente. Entretanto, o Senhor me fará justiça e o meu Deus me dará recompensa. E agora, diz-me o Senhor, Ele que me preparou desde o nascimento para ser seu servo, que eu recupere Jacó para ele e faça Israel unir-se a ele. Aos olhos do Senhor, esta é minha glória. Disse ele, não basta seres meu servo para restaurar as tribos de Jacó e reconduzir os remanescentes de Israel. Eu te farei luz das nações para que minha salvação chegue até os confins da terra. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eu vos louvo e vos dou graças, ó Senhor, porque de modo admirável me formastes. Eu vos louvo e vos dou graças, ó Senhor, porque de modo admirável me formastes. Senhor, vós me sondais e conheceis, sabeis quando me sento ou me levanto, de longe penetrais meus pensamentos, percebeis quando me deito e quando eu ando. Os meus caminhos vos são todos conhecidos. Eu vos louvo e vos dou graças, ó Senhor, porque de modo admirável me formastes. Fostes vós que me formastes as entranhas, e no seio de minha mãe vós me tecestes. Eu vos louvo e vos dou graças, ó Senhor, porque de modo admirável me formastes. Eu vos louvo e vos dou graças, ó Senhor, porque de modo admirável me formastes. Até o mais íntimo, Senhor, me conheceis. Nenhuma sequer de minhas fibras ignoráveis. Quando eu era modelado ocultamente, era formado nas entranhas subterrâneas. Eu vos louvo e vos dou graças, ó Senhor, porque de modo admirável me formastes. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Paulo disse, Deus fez surgir Davi como rei e assim testemunhou a seu respeito. Encontrei Davi, filho de Jessé, homem segundo meu coração, que vai fazer em tudo a minha vontade. Conforme prometera da descendência de Davi, Deus fez surgir para Israel um Salvador, que é Jesus. Antes que ele chegasse, João pregou um batismo de conversão para todo o povo de Israel. Estando para terminar sua missão,
João declarou: Eu não sou aquele que pensais que eu seja, mas vede, depois de mim vem aquele do qual nem mereço desamarrar as sandálias. Irmãos, descendentes de Abraão, e todos vós que temeis a Deus, a nós foi enviada esta mensagem de salvação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia. Serás chamado, ó menino, o profeta do Altíssimo. Irás diante do Senhor, preparando-lhe os caminhos. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Completou-se o tempo da gravidez de Isabel, e ela deu à luz um filho. Os vizinhos e parentes ouviram dizer como o Senhor tinha sido misericordioso para com Isabel, e alegraram-se com ela. No oitavo dia, foram circuncidar o menino e queriam dar-lhe o nome de seu pai Zacarias. A mãe, porém, disse: Não, ele vai chamar-se João. Os outros disseram: Não existe nenhum parente teu com este nome. Então fizeram sinais ao pai, perguntando como ele queria que o menino se chamasse. Zacarias pediu uma tabuinha e escreveu: João é o seu nome. E todos ficaram admirados. No mesmo instante, a boca de Zacarias se abriu e sua língua se soltou, e ele começou a louvar a Deus. Todos os vizinhos ficaram com medo, e a notícia espalhou-se por toda a região montanhosa da Judeia. E todos os que ouviam a notícia ficavam pensando: o que virá a ser este menino? De fato, a mão do Senhor estava com ele. E o menino crescia e se fortalecia em espírito. Ele vivia nos lugares desertos até o dia em que se apresentou publicamente a Israel. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos ficar sentados. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Vamos dar um tchauzinho lá para Nossa Senhora. Salve Maria. Salve Maria. Pedimos que Nossa Senhora nos ajude sempre a ter um coração aberto, um coração acolhedor da palavra, para que como ela saibamos dar o nosso testemunho de fé, fazer o reino de Deus acontecer. São João Batista, rogai por nós. Queridos irmãos e irmãs presentes aqui no santuário, casa de Nossa Senhora, querido irmão e irmã que nos acompanha neste momento através da TV Aparecida, o canal de Nossa Senhora. Como é bom estarmos reunidos para celebrarmos juntos. Hoje celebramos São João Batista, o nascimento deste grande profeta. E o que nós podemos aprender com este homem? Bom, a primeira lição que João Batista nos dá é uma lição de humildade. Ele tinha tudo para se aproveitar
da fama que ele estava adquirindo, porque se despontou como um grande profeta e começou a ser confundido com o Messias. Mas ao ser questionado se ele era o Messias, ele se coloca no seu lugar de precursor. Ele veio preparar os caminhos do Senhor. Então ele não se coloca no lugar de Jesus, muito pelo contrário. Nós ouvimos na segunda leitura, nos Atos dos Apóstolos, o quanto ele reconhecia o seu papel, a sua missão, e o quanto ele também esperava o Messias. Ele disse que era preciso diminuir para que Jesus crescesse. Ao ser questionado, ele dizia que ele era indigno de desamarrar até as sandálias do Messias, porque ele batizava com água, o Messias batizaria com o Espírito. A pregação deste profeta era uma pregação de conversão, porque ele mostrava o caminho, sempre apontando para Jesus. Jesus foi até ele para ser batizado, para iniciar a sua missão. E ele apontou Jesus como o Cordeiro de Deus. Portanto, quando nós olhamos para São João Batista, nós reconhecemos nele a nossa missão. Porque hoje nós podemos e devemos preparar os caminhos do Senhor. Hoje, naquilo que você faz, com aquilo que está no seu alcance, você torna Jesus presente. Você pode levar Jesus aos corações das pessoas. Isso é assumir a sua vocação de batizado, batizada. O Senhor quer contar conosco. Deus quer poder contar com tudo aquilo que nós temos a oferecer, daquilo que somos, para deixar então a sua mensagem. Você pode, como João Batista, apontar Jesus. E ao apontar Jesus, a gente aprende também a não apontar o dedo para os outros, para julgar, para condenar. Não, nós podemos sim apontar Jesus, o caminho. Esse nós podemos indicar para as pessoas. Por isso, ao celebrarmos João Batista, que nós possamos ter consciência de que o Senhor nos conduz, mas que Ele quer precisar de nós. Ele quer estar no mundo a partir de nós. Então, meu irmão, minha irmã, vamos permitir que o amor do Redentor toque o nosso coração, para que, tocados por Ele, nós sejamos capazes também de revelá-lo aos outros, sendo assim testemunhas do Cordeiro de Deus, como foi São João Batista. Nós estamos celebrando João Batista hoje, nós sabemos que o dia dele é amanhã, né? Dia 24 de junho, mas tivemos uma coincidência esse mês, não é? Vamos celebrar, como em toda a última sexta-feira de cada mês, o Sagrado Coração de Jesus. Olha a humildade de João Batista, cedeu a sua festa para o Sagrado Coração de Jesus, porque é para ele que ele também nos aponta, né? Vamos aprender então com João Batista a sermos humildes e a reconhecermos a presença de Deus em nossas vidas. Que João Batista então nos ilumine, nos proteja e nos leve sempre ao seu Filho Jesus. João Batista teve a alegria de ser visitado por Nossa Senhora, quando Maria, grávida de Jesus, foi visitar Isabel, e ele se alegrou com a presença de Jesus, pulou de alegria no ventre de Isabel. Que nós sintamos a mesma alegria de João Batista ao estarmos aqui no santuário com Nossa Senhora. Que a Mãe de Jesus traga sempre essa esperança ao nosso coração, para vivermos sempre com fé, amor e esperança.
rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São João Batista, rogai por nós. Vamos ficar em pé. E agora, com fé, com esperança, vamos apresentar ao Senhor as nossas preces. Depois de cada prece, nós vamos rezar juntos. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, todos. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel. Louvado seja o Senhor em seus santos e profetas. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel. Louvado seja o Deus da vida em todos os que vivem seu amor. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel. Louvado seja o Senhor que fez conosco a aliança de amor e de misericórdia. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel. Louvado seja o Altíssimo e seu Filho Jesus Cristo, anunciado por João Batista. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel. Louvado seja nosso Deus, que fez brilhar o sol da justiça. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel. Louvado seja o Senhor, que guia nossos passos no caminho da paz. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel. Abençoai-nos, Senhor Deus, para que alcancemos vossa misericórdia e a salvação de vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Amém. Vamos ofertar no altar do Senhor, com o pão e o vinho, a nossa vida, a nossa missão. Você presente aqui no santuário, pode também fazer a sua oferta material nos cofres que estão espalhados aqui ao longo dos corredores. Quem reza conosco através da TV Aparecida pode também fazer a sua oferta apontando a câmera do celular para este QR Code que aparece aí na sua tela. Vamos ofertar cantando. Os cristãos tinham tudo em comum. Dividiam seus bens com alegria. Deus espera que os dons de cada um se repartam com amor no dia a dia. Deus espera que os dons de cada um se repartam com amor no dia a dia. Deus criou este mundo para todos. Quem tem mais é chamado a repartir com os outros o pão, a instrução e o progresso, fazer o irmão sorrir. Os cristãos tinham tudo em comum. Dividiam seus bens com alegria. Deus espera que os dons de cada um se repartam com amor no dia a dia. Deus espera que os dons de cada um se repartam com amor no dia a dia. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, acorremos ao altar com os nossos dons, celebrando com a devida honra o nascimento de São João Batista, que anunciou a vinda do Salvador do mundo e mostrou o presente entre os homens, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação.
Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Proclamamos hoje as maravilhas que operastes em São João Batista, precursor do vosso Filho e Senhor nosso, consagrado como o maior entre os nascidos de mulher. Ainda no seio materno, ele exultou com a chegada do Salvador da humanidade, e seu nascimento trouxe grande alegria. Foi o único dos profetas que mostrou o Cordeiro Redentor, batizou o próprio autor do batismo nas águas assim santificadas, e derramando seu sangue, mereceu dar o perfeito testemunho de Cristo. Por essa razão, nos unimos aos anjos e a todos os santos para aclamar com alegria, rezando a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor, estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão. Jesus tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu aos seus amigos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no final da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou aos seus amigos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui, na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com nosso Papa Francisco, com nosso Bispo Orlando, e com todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembramos com carinho tantas pessoas queridas, nossos parentes, amigos e todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora Aparecida, com seu esposo São José, com santos apóstolos e mártires, São João Batista e todos os que neste mundo vos serviram,
a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Rezemos com fé e confiança da maneira que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre conosco. O amor de Cristo nos uniu. O amor de Cristo nos una sempre e nos torne promotores de sua paz. Paz de Cristo para todos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Aqui está diante de nossos olhos, queridos irmãos e irmãs, aquele para quem São João Batista nos aponta. É ele, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém.
Graças e louvores sejam dadas a todo momento. Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era, o princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Restaurados, ó Deus, à mesa do Cordeiro Divino, concedei que a vossa Igreja, alegrando-se pelo nascimento de São João Batista, reconheça no Cristo, por ele anunciado, aquele que se faz renascer. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Convido você agora, meu querido irmão, querida irmã, para fazermos a experiência de São João Batista. Este encontro com a Mãe de Jesus, ela vem nos trazer o seu Filho. Por isso, ao visitar Nossa Senhora, nós nos enchemos desse Espírito Santo de Deus. Pegue o seu folhetinho e nós vamos rezar juntos a consagração. Estenda sua mão aqui na direção da imagenzinha de Nossa Senhora e aí uma só voz, nós vamos rezar a consagração, renovando o nosso compromisso batismal de seguirmos a Jesus. Que a intercessão de Nossa Senhora e de São João Batista nos ajude sempre a vivermos bem a fé e a praticarmos os ensinamentos de Jesus e a também construirmos o seu reino de amor entre nós. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Acenando para Nossa Senhora, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Nossa Mãe, Rainha e Padroeira, por intercessão de São João Batista, venha sobre todos nós, nossas famílias, romarias e comunidades, o amor, a paz e a bênção que vem de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A nossa salva de palmas a São João Batista. Viva São João Batista! Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Queridos irmãos e irmãs, agradecemos a sua presença aqui no santuário. Você que rezou conosco através da TV Aparecida, continue ligadinho na nossa programação, agora acompanhando as notícias.
Nós queremos viver e crescer sempre em comunidades. Vamos unidos na fé, caminhando com Jesus e com Maria. Que o Senhor e Nossa Senhora sempre nos acompanhem. Graças a Deus. Boa tarde a todos. Tchau. Roga por nós, ó Mãe tão pia, eis-nos aqui para te louvar. Piedosa Virgem, ó Maria.